Para aprender na escola. E o que estão aprendendo hoje? Ah, as emoções básicas. Pops, vamos revisá-las? Alegre, quando um sorrisão está estampado em nossa cara. Triste, quando não conseguimos evitar as lágrimas. Assustado, quando abrimos bem os olhos e a boca de medo. Ah! Bravo! Se enrugamos a testa e fazemos beijo. Obrigado, Pops. Crianças, vocês aprenderam direitinho. Legal, então. A tarefa para amanhã é trazer uma foto de cada emoção que aprendemos hoje. Alegre, triste, assustado e bravo. O jardim é um bom lugar para tirar fotos. Não acham, crianças? Ótima escolha, Phoebe. A foto vai ter um fundo lindo. Hey, Groovy. Você finalmente vai realizar seu sonho de ser modelo. Posa pra gente. Beleza. Agora finge que está super feliz. Hey, você não parece muito feliz. Vamos fazer melhor com a tristeza. Qual é, Groovy? Ai, vai ser mais difícil do que eu pensava. Pops teve uma ideia para as fotos darem certo. Provocar as emoções do Groovy. Mas, é melhor o Groovy não saber. Que foto assustada, Groovy. Ótima foto. Vocês já têm uma emoção. O medo. Vamos para a próxima. Esse brócolis parece delicioso. Como o Groovy está feliz. Oh, não. Não era pra você, Groovy. Ficou tão triste. Legal. Duas emoções de uma só vez. Alegria e tristeza. Agora só falta uma para completar o álbum. Oh, não. A câmera quebrou. Aí está a emoção que faltava. A raiva. Que pena que não podemos tirar uma foto da Phoebe. Mas, que tal um desenho?
Sim, vocês podem desenhar a raiva diretamente no álbum. O que foi? Não tem nada para desenhar? Entendi. Groovy, pode nos ajudar? Crianças, no que Groovy deve se transformar para desenhar no álbum? Um colar de pérolas? Um pincel atômico? Ou uma bola de rugby? Isso, pincel atômico. Legal! Ficou fantástico, Phoebe. O álbum está completo. Tarefa pronta. Já podem brincar. Nossa, um a mais! Agora sim devem ficar alegres, crianças. Quero ver esses sorrisos. Anime-se, Groovy. Você vai acabar aprendendo. Que belo dia para pintar um quadro. O que vocês vão pintar? Uma bola, um balde e uma pá, um caminhão de bombeiros e um dinossauro. Vocês sabem que tipo de dinossauro é esse, crianças? Mas vocês sabem o que é um dinossauro, né? Não? Pops, vamos explicar para eles? Os dinossauros viveram na Terra muito tempo atrás, antes que os humanos e os marcianos. Uns 250 milhões de anos atrás. Tinha de diferentes tipos. Como o diplódoco, com pescoço bem comprido. O velociraptor, que corria super rápido. O tiranossauro rex, mais temido de todos. E o triceratops, com três chifres impressionantes. Então, esse é de qual tipo, crianças? Isso mesmo, um triceratops. Pops, por favor, não me diga que vai levá-los ao Jurássico para pintar dinossauros de verdade. Será que sou o único que acha isso uma má ideia? Entendi. Está bem. Então, vamos à Era Jurássica. Nossa, como o período Jurássico é bonito nesta época do ano. Um triceratops de verdade? Vocês têm um novo amigo e um modelo para seus quadros. Podem pintá-lo. Oh! Deve ser a mãe dele. É melhor sermos educados e perguntarmos se ela quer posar para nós. Senhora Triceratops, estamos pintando. Faria a gentileza de posar para a gente? Muito obrigado. Vocês serão muito bem retratados por nossos pequenos artistas. Terremoto? É muito típico do período Jurássico.
crianças, tenham cuidado. Coitadinho, temos que devolvê-lo à sua mãe. Mas como? Groovy pode nos ajudar? Crianças, no que Groovy deve se transformar para salvar o bebê dinossauro? Uma raquete? Uma bola inflável? Ou um helicóptero? Isso! Um helicóptero! Fantástico! Temos que correr. Pode ter outro terremoto. Mandou bem. Groovy ao resgate. Muito bem. Você salvou o bebê dinossauro. Hora de ir para casa. Que aventura, pessoal. Conseguiram pintar alguma coisa? Demais! Vocês são ótimos pintores. Além disso, ajudaram alguém que precisava. Estou orgulhoso de vocês. Groovy, você é um quadro? Que belo dia para colher flores. Nossa, vocês estão super elegantes. Claro, vocês se arrumaram porque tem uma festa em casa hoje. Visita dos avós. Que legal! Essas flores são para eles? Que lindas! Sei que eles vão adorar. Essa flor ficou linda em você, Phoebe. Por que não corta mais uma para o Groovy? Crianças, não estamos brincando de pega-pega. Groovy, deixa a Phoebe colocar a flor em você. O que fizeram? Estão super sujos. Crianças, vocês acham que Phoebe e Groovy podem ir à festa assim? Claro que não. O que eles têm que fazer? Exatamente, tomar banho. Pops, por favor, nos mostre como as crianças têm que fazer. É fácil tomar banho sozinho se souber o que fazer. Primeiro de tudo, passe o sabonete pelo corpo. Segundo, esfregue o cabelo com o shampoo. Terceiro, enxague com água. Quarto, se seque bem com a toalha. E quinto e último, se vista com roupas limpas. Perfeito! Crianças, vocês entenderam? Ei, ei! Nada de brincadeiras! Estamos com pressa, a festa já vai começar. Qual é a primeira coisa que tem que fazer para ficar limpos? Isso mesmo, ensaboar o corpo com a bucha e o sabonete. E agora, crianças, o que fazemos? Exato, passar o shampoo. Groovy, você não tem muito cabelo, mas esfregue bem as antenas. Crianças, cadê o Groovy e a Phoebe? Eu só vejo espuma. Lá estão eles. Hora de se enxaguar. Vamos ligar o chuveiro. Agora só falta uma coisinha. Isso mesmo, se secar com a toalha. Prontos, agora vamos nos vestir. Esperem aí. As roupas elegantes que tinham colocado estão sujas demais. Que problemão! A festa já vai começar. O que a gente faz? Groovy, pode nos ajudar?
Crianças, no que Groovy deve se transformar para limpar as roupas? Um relógio? Uma pipa? Ou uma lavadora? Isso! Uma lavadora! É uma centrífuga e tanto. Cuidado, crianças, vão ficar as onzas. Obrigado, Groovy. A roupa está limpinha agora. Nossa, como vocês cresceram rápido. Agora já estão prontos para ver seus avós. Eles já chegaram. Que belo dia para brincar com todos esses brinquedos. Groovy, cuidado! Pancada. Ah, o que a Fig tem? Crianças, podem me dizer o que a Fig está sentindo? Alegria? Medo? Raiva ou tristeza? Isso! Phoebe está triste. Bem que você tentou. Ah, a Phoebe deve estar muito triste para não rir com você. Groovy, tudo bem a Phoebe estar triste. Emoções não são ruins. Elas nos ajudam a saber o que sentimos. Temos que descobrir por que a Phoebe está triste. O que foi, Phoebe? Por que está triste? Oh, não. O dentinho sumiu. Agora entendemos por que a Phoebe está tão triste. Dentinho é seu bichinho de estimação e ela o ama muito. Espera aí. Mas o Dentinho sempre sai para dar um passeio. Mas você está preocupada porque ele ainda não voltou. Faz muito tempo que ele saiu. Não se preocupe, Phoebe. Nós vamos te ajudar a encontrá-lo. Phoebe, você já procurou por aí? E no resto do jardim? É, o jardim é muito grande. E o dentinho é muito pequeno. Precisamos de ajuda para encontrá-lo rápido. Groovy, você pode nos ajudar? Crianças, no que Groovy deve se transformar para encontrar o dentinho? Um caminhão de brinquedo? Um helicóptero? Ou um chinelo? Isso! Um helicóptero! Legal! We'll be right back.
crianças, viram alguma coisa? Lá está ele, perto das rosas. Ele ficou preso na cerca. Ah, quanto amor! Que bonito! Eu adoro histórias com final feliz. Phoebe passou da tristeza à alegria graças à nossa amizade. Eva! O Dentinho está se divertindo muito. Também. Que belo dia para mergulhar, ver corais e peixes coloridos. Vejam como o fundo do mar é bonito. Que peixe palhaço legal. Oi, amiguinho. Groovy, pouco a pouco, se praticar vai acabar nadando como um peixe de verdade. Ah, que desastre é esse? É horrível! O fundo do mar parece um lixão. Os animais não podem viver assim. O que foi isso, crianças? Para descobrir, é melhor a gente o seguir. Não acredito. É uma sereia. Vamos segui-la, crianças. Ela entrou ali. Onde ela foi parar? Lá está ela. Coitadinha. Ela está chorando. Crianças, vamos tentar animá-la. A sereia está triste porque sua casa, o fundo do mar, corre grande perigo por causa do plástico. O plástico é letal para os pobres animais marinhos. Não é mesmo, Pops? As embalagens de plástico que não são recicladas acabam no mar e são uma armadilha mortal para os pobres peixes, que ficam presos nelas ou são envenenados por comê-las. Esse desastre precisa acabar. Crianças, vamos ajudar a sereia a limpar o fundo do mar? Isso, é assim que eu gosto, ajudando quem precisa. Não se preocupe, sereiazinha. Nós vamos te ajudar. Mas, crianças, como podemos fazer isso? Tem muito plástico no mar. Precisamos de alguma coisa grande. Groovy, tem alguma ideia? Crianças, no que Groovy deve se transformar para recolher a maior quantidade possível de plástico? Um colar de pérolas? Um submarino? Ou uma margarida? Isso! Um submarino! Fantástico! Com este super submarino, vamos limpar o mar rapidinho. Nada como trabalho em equipe para ir ainda mais rápido. Tchauzinho, plástico horrível. Os peixes estão felizes.
e o mar voltou a ter sua aparência de antes. Isso, garotada! Ótimo trabalho! Vocês fizeram um ótimo trabalho juntos. Meus parabéns! Vocês ajudaram a sereia e todos os peixes. O mar agora é um lugar melhor, livre de plásticos. Tchau, sereia! Prometemos reciclar todo o plástico em casa para que não vá parar nos oceanos. Certo, crianças? Lembrem-se, crianças, jogar plástico fora? Não. Reciclar plástico? Sim. Oi, Phoebe! Ah, e oi, Groovy. Uau! O que vocês vão construir? Uma casa na árvore. Nossa, que legal! Está ficando ótimo! Você é o melhor! Sabem o que seria divertido? Pintá-la de lindas cores! Que linda! A casa já está pronta? Podem mostrar pra gente? Tcharam! Oh, crianças! Nossa casa na árvore... Não, está em uma árvore. Mas já sei. Groovy pode nos ajudar. Groovy, transforme-se num guindaste. Perfeito. Estamos convidados para a sua super casa na árvore, crianças. Legal! E qual é a senha? Está um lindo dia para aproveitar a nossa horta. Groovy, pode levar estas mudas de brócolis para a Phoebe? Se você comer os brotos de brócolis, eles não vão crescer. E nunca teremos brócolis grandes. Assim é melhor. Phoebe, Groovy, as crianças e eu queremos ver sua horta. Pode nos mostrar? Crianças, esses são os tomateiros. Esses tomates são tão deliciosos. Nham, nham. Podemos comer, por exemplo, na salada. Vocês gostam de salada? Mesmo que não pareça, isso é uma plantação de cenouras. Sim, sim, de cenouras. Phoebe, pode arrancar uma para as crianças verem? Crianças, alguém sabe como se chamam essas hortaliças? Isso, abóboras, que nos lembram muito o Dia das Bruxas. Calma, Groovy, as abóboras são inofensivas, assim como o resto das hortaliças que, aliás, são ótimas para a nossa saúde.
Ufa, crianças, estou derretendo. Está muito quente. É importante se protegerem do sol para não terem insolação. Ah, não, crianças. As hortaliças também sentem calor. Obrigado pelo chapéu, Groovy. Bonito gesto. Mas o que elas realmente, realmente precisam é de água. A mangueira está ali. Vamos regá-las. Crianças! Crianças! Crianças, não desperdicem água assim. Crianças! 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 Se brincarem assim, vão quebrar a mangueira. E já era. Obrigado, Pops. Crianças, a água é um bem muito precioso e escasso, que vocês não podem desperdiçar assim. Pops, me ajude a explicar por quê? Todos os seres que habitam a Terra, as plantas, os animais, os humanos e... um outro marciano precisam de água para sobreviver. Há cada vez menos água no planeta, porque consumimos mais do que é gerada. Por isso, é super importante cuidar da água que nós temos. Ou seja, só devemos usá-la para coisas fundamentais, como beber, tomar banho ou regar a horta, sem desperdício. Entenderam? Enquanto brincavam com a água, esqueceram de regar as pobres hortaliças. E agora a mangueira está quebrada. Como vamos regar esta horta de maneira sustentável? Phoebe, acho que essa água não vai ser suficiente. Precisamos de mais. Já sei, Groovy pode nos ajudar. Crianças, em que Groovy pode se transformar para salvar as hortaliças? Em um regador? Em uma pasta de dentes? Ou em um pincel? Isso! Groovy pode se transformar em um regador para salvar as hortaliças. Vamos lá? Muito bem, Phoebe. Você fechou a torneira a tempo de não desperdiçar água. Como nossas hortaliças estão ficando bonitas com a água. Se as plantas pudessem falar, com certeza agradeceriam. Um dia de trabalho duro no campo dá muita sede. Mas não se esqueçam do que vocês aprenderam. Temos que compartilhar a água entre todos nós e nunca desperdiçar. Que belo dia para ir à praia. Adorei sua forma de usar a canga, Groovy. Estão usando roupas leves. É importante não usar roupas pesadas no verão. É a estação mais quente e o sol aquece ainda mais. O isopor está perto demais do mar. O que vocês acham, crianças? É um bom lugar para o isopor?
Vocês vão jogar frescobol? Que ótima ideia, Groovy! Você sabe jogar? Então tá. Groovy, você tem que bater com a raquete. Exato, com essa aí. É a sua vez de começar. Isso mesmo, Groovy. Está se saindo muito bem. Nossa, Phoebe. Você está queimando. Não passou protetor solar? Phoebe, tem que usar protetor solar sempre. É fundamental para não se queimar. Você também, Groovy. Mesmo que não se queime facilmente... Pops, me ajude a explicar para eles o que mais tem que fazer para se proteger do sol. No verão, o sol esquenta muito. Toda vez que você vai à praia, à piscina ou ao parque, siga estes conselhos para não se queimar. 1. Use protetor solar várias vezes ao longo do dia. 2. Use um boné ou chapéu. 3. Proteja seus olhos com óculos de sol. E 4. Fique na sombra durante as horas mais quentes, por exemplo, debaixo do guarda-sol. Vocês entenderam? Muito bem! Passe um protetor solar no corpo todo. Perfeito! Agora precisam cobrir suas cabeças. Ótimo! O que falta? Isso! Belos óculos de sol. Já podem continuar jogando. Groovy, o que houve? Oh, não! A onda levou isopor com os lanches dentro. Oh, o mar está levando o isopor cada vez mais longe. Eu sei, Groovy. No isopor está nosso lanche preferido. Frutas fresquinhas de verão, melancia, nectarina, melão. Temos que pegar o isopor de volta. O que podemos fazer? Já sei. Groovy pode nos ajudar. Crianças, no que Groovy deve se transformar para recuperar o isopor? Uma câmera? Um pedalinho? Ou uma bola? Muito bem! Um pedalinho! Vai, Phoebe! Você consegue! Está indo muito bem. Já falta menos. Continue. Muito bem. Cuidado. Uma onda. Eba! Vocês conseguiram. Agora de volta à praia. Isso. Vocês conseguiram, crianças. É hora do lanche. Debaixo do guarda-sol, podem comer seu lanchinho sem se queimar. Fruta fresca é a melhor coisa para recarregar as energias. Não é uma delícia? Nossa! Esses sorvetes de fruta fresca parecem ótimos. Que delícia! O sorvete da Phoebe tem 2 bolas de morango. E o sorvete do Groovy, 1, 2, 3, 4, 5 bolas de frutas diferentes. Que guloso! Cuidado, Groovy! Ai, que pena! Groovy, a culpa não é das ondas. Groovy, esse sorvete é da Phoebe. Ela tem que decidir se quer dividir com você ou não. Muito bem, Phoebe.
Temos que dividir com os amigos sempre. Agora, os dois podem saborear um sorvete fresquinho e saudável. Nham. E agora, continuem curtindo a praia com os amigos.